Ouvimos que há suprimentos na área. Também alguns soldados. Cuidamos uns dos outros. Que se ferre! Soldado morto! Certo, tô bem. O intruso morto! Espere, vou consertar você. Droga, fui atingido! Volte pra lá! Percebi, disso. Vamos, covarde, volte pra lá! Desgraçados, experimente fumaça! Peraí! Tá bom, cara, tô bem! Intruso morto! Derrotamos o grupo. Temos que acabar com o resto. Ouvimos que há suprimentos na área, mas há soldados espreitando por aí também. Cuidamos uns dos outros. Foda-se, aqueles caras. Peraí. Tá bom, cara. Cobertura! Me dá um segundo.
atingido! Ei, intruso! Vamos me permitirem essa! Toma cuidado, vagalume! Respire, eu cuido disso. Respire, eu cuido disso. Vamos, levante. Agora, mexa-se rápido. Tá bom, cara, tô bem. Droga, fui atingido! Respire, eu cuido disso. Ei, intruso! Agora, mexa-se rápido. Me dá cobertura, tem que me curar. Morto! Me dá cobertura. Certo, tô bem. Pronto, vamos lá. Pronto, vamos lá. Experimente fumaça! Experimente um pouco de fumaça! Não chego! Tem mais desses caras de uniforme. Ah, vamos acabar com eles! Tô bem. Me dá cobertura. Espera aí. Pronto, vamos lá. Tá bom, cara, tô bem. Pronto, vamos lá. Soldado! Merda! Droga, fui atingido! Ah, meu Deus! Tô ferido! Respire, eu cuido disso. Eu cuido disso. Peraí. Agora, mexa-se rápido. Me dá cobertura, tem que me curar. Bomba armada, cuidado aí. Me dá um tempo. Pronto, vamos lá. Tá bom, cara, tô bem. Pronto, vamos lá. Aceita-me!
Ei, intruso! Tem cobertura, tem que me curar. Ah, meu Deus, tô ferido! Vamos ver engolirem essa! Merda! Merda, fui atingido! Pronto, vamos lá! Pronto, vamos lá! Espera aí. Que cobertura. Certo, tô bem. Cobertura. Pronto, vamos lá. Pronto, vamos lá. Soldado! Eles me pegaram! Espere, vou consertar você. Vamos, covarde, volte pra lá! Ah, merda, tem que acabar com isso! Tô bem. Cobertura! Ei, me dá cobertura. Tá bom, cara, tô bem! Tô bem! Tá bom, cara, tô bem! Intruso! Ah!
Espera aí. Pronto, vamos lá. Pronto, vamos lá. Espera aí. Tá bom, cara. Tô bem. Ei, vem ali, soldado. Ei, intruso! Tá bom, cara. Tô bem. Ah, merda. Tem que acabar com isso. Merda, cara, eu não posso continuar assim. Ei, Bruno! Tá bom, cara, tô bem. Vamos. Droga! Me dá um tempo. Tá bom. Eles me pegaram. Me dá cobertura, tem que me curar. Pronto, vamos lá. Pronto, vamos lá. Pronto, queima, vamos lá. Desgraçado. Esse aí tá morto. Olha a fumaça. Me dá cobertura, tem que me curar. Soldado! Eles me pegaram! Toma cuidado, um vagalume!
experimente um pouco de fumaça. Esse não vai levantar. Toma cuidado! Espera aí. Espera aí. Tô bem. De cobertura. Tá bom, cara. Tô bem. Pronto, vamos lá. Bomba armada. Cuidado aí. Ah, meu Deus. Tô ferido. Ele morreu. Vamos lá. Experimente. Podem vir. Respire, eu cuido disso. Agora mexa-se rápido. Cara, tô bem. Ei, intruso! Esse não vai levantar. Tem mais esses intrusos. Ah, vamos acabar com eles. Me dá a cobertura. Tá bom, cara. Tô bem. Soldado!
Pronto, vamos lá. Vem. Ah, meu Deus, tô ferido. Vamos ver engolirem essa. Não enxergo. Ah, ele tá morto. Pronto, vamos lá. Pronto, vamos lá. Bom, cara, tô bem. Porra, esse lugar é nosso! Eles não vão voltar mais aqui! Ficamos sabendo que há suprimentos na área. Tem um soldado se escondendo por aqui. Cubram uns aos outros. Temos isso.
vamos lá. Vamos. Dê cobertura. Certo, tô bem. Deu um tempo. Tô bem. Certo, tô bem. Abertura.
Ei, olha! Vagalume, se cuida! Vamos ver eles engolirem essa! Vamos! Droga! Fui atingido! Espera, vou consertar. Espera, vou consertar. Vamos, você. Volte pra lá! Tô vendo. Valeu. Certo. Vamos, cara, me cobre. Bomba armada, cuidado aí! Um morto! Tem mais desses intrusos. Vamos acabar com eles. Esse aí tá morto. Matei um. Acabou a munição. Estamos prontos. Ah, cara, valeu. Cuidado! Vagabundo! Vagabundo! Pronto! Vamos.
Cuidado, ele tem um riso. Intruso morto. Merda! Foi meu último tiro! Esse aí tá morto. Vagalume, onde é ele? Estamos prontos. Vamos, respire, eu cuido disso. Você está bem. Agora mexa-se rápido. Continue respirando, eu cuido disso. Pode parar. Espera, vou consertar você. Há uma base de vagalumes perto. Tenham cuidado e permaneçam juntos. Nós cuidamos disso. Me dá cobertura. Tô bem. Espera aí. Pronto, vamos lá. Espera, vou consertar você. Cuidado, cara, ele tem um rifle.
Vamos, volte para lá. Morto! Vagalume, toma cuidado! Espere, vou consertar você. Me pegar! Um soldado morto. Intruso! Matei um! Vamos, volte para lá. Me dá cobertura, tenho que me curar. Me dá cobertura. Tem cobertura, tem que me curar. Tô bem. Ah, cara, valeu. Me dá um tempo. Tô bem. Vagalume! Tô bem. Soldado! Terminei, vamos. Intruso! Vagalume! Estamos prontos. Vagalume, toma cuidado! Pronto, vamos lá. Soldado! Intruso! Cuidado, cara! Ele tem um rifle! Pronto, vamos lá. Bomba armada, cuidado aí! Tem um soldado, vem ali! Obrigado! Soldado morto! A minha bomba! Tem mais desses intrusos! Vamos acabar com eles! Me dá cobertura. Ei, me dá cobertura. Pronto. Vamos, cara, me cobre. Obrigado. Valeu. Terminei, vamos. Terminei, vamos. Soldado! Vagalume!
volume! Terminei, vamos. Pronto, vamos lá. Tô bem. Peraí. Tô bem. Pronto, vamos lá. Obrigado. Peraí. Tô bem. Experimente fumaça. Apaga a luz, toma cuidado. Ah, tô ferido. Estressado não vai levantar. Esse aí é forte. Desgraçado! Bota a lume! Cuidado! Tô cego, droga! Droga! Não posso continuar assim! Ah, olha só isso! Esse não vai levantar! Dá o tempo. Tô bem. Cuidado, cara! Ele tem um... Tô ferido! Pronto, vamos lá. Vagalume! Soldado! Intruso! Um soldado morto. Fui atingido. Olha a fumaça. Respire, eu cuido disso. Espere, vou consertar você. Vamos, levante. Soldado! Tô sangrando, cara!
Obrigado. Me dá um tempo. Espera aí. Tô bem. Uniformes já eram. Não vão tentar de novo tão cedo. Tome cuidado. A equipe avistou alguns soldados por aqui. Desgraçados! Cobertura. Pronto. Vamos lá. Tá bom, cara. Tô bem. Vagalume!
Tá bom, cara. Tudo bem. Soldado! Intruso! Soldado! Kane, desgraçado! Intruso! É, agora você aprende. Olha a fumaça! Experimente um pouco de fumaça! Bomba armada, cuidado aí! Cobertura! Tô bem! Tô bem. Soldado! Vagalume! Intruso! Vagalume, cuidado! Soldado! Olha a fumaça. Pronto. Vamos. Me dá cobertura. Vamos lá. Tô bem. Atingida. Espere, vou consertar você. Mexa-se rápido. Ah!
Bum! Bomba armada, cuidado aí! Me deu tempo. Me deu um tempo. Vamos, cara, me cobre. Pronto. Vamos. Terminei. Vamos. Intruso! Tá bom, cara. Tô bem. Valeu. Ah, cara, valeu. Vagalume, cuidado! Queima! Olha só isso! Agora você vai aprender! Desgraçado! Vamos acabar com eles. Cobertura! Tá bom, cara. Tô bem. Me dê cobertura. Me dá cobertura. Tô bem. Pronto, vamos lá. Pronto, vamos lá. Pronto, vamos lá. Vagalume, vem ali! Me deu tempo. Tô bem. Pronto, vamos lá! Valeu. Tô bem! Olha, fui atingido! Espere, vou consertar você. Volte para lá. Ei, intruso! Bomba armada, cuidado! Isso.
Experimente fumaça! Peraí. Tá bom, cara. Tudo bem. Me dá um tempo. Peraí. Pronto, vamos lá. Pronto. Vamos. Estamos prontos. Tô bem. Caçador ali. Soldado. Tá bom, cara. Tô bem. Peraí. Pronto, vamos lá. Valeu. Tô bem. Toma cuidado, vagalume! Estamos prontos. Ei, intruso! Cuidado. Vagalume, cuidado! Vagalume! Seu soldado, vem ali! Não enxergo! Esse merda tá morto! Morto! Soldado! Você vai aprender! Bomba armada! Derrotamos esse grupo. Temos que acabar com o resto.
Me deu tempo. Tô bem. Dá cobertura. Me pegaram! Um soldado a menos! Massa, cuidado! Um soldado morto! Me dá cobertura! Pronto, vamos lá! Pronto. Vamos! Cruzo! Merda! Vagalume, cuidado! Vamos ver engolir essa. Droga, fui atingido! Vou consertar você. Olha a fumaça, otário! Agora, mexa-se rápido! Vamos lá. Soldado! Soldado! Oh.